Olá, professores e estudantes, sejam bem-vindos para a nossa aula de biologia. Eu sou o professor Dyson Jardim e vamos ver aí o que temos na nossa aula 15. Objeto de conhecimento: composição e organização dos seres vivos, fundamentos da ecologia, composição, dinâmica e evolução da atmosfera terrestre, astrofísica métodos para a determinação das propriedades físico-químicas de planetas e estrelas e no detalhamento nós vamos ver sobre a ecologia então caderno e caneta na mão e vamos para a nossa aula vejam vocês aí aqui a praia que eu estou, ó, aqui eu tenho uma onça, aqui uma capivara, atrás de mim vegetação e água. Então, nós estamos aqui apresentando para vocês os recursos naturais e como que esses seres vivos interagem nesse ambiente. Veja aí, ó, como que eles vão sobreviver, como que vão obter recursos como alimentação, por exemplo. O que, que você acha que, que essa onça está com uma intenção aqui em relação a essa capivara? O que que você acha que vai acontecer? Então, esses seres vivos eles interagem com o ambiente onde estão. A onça está precisando aqui do solo para poder ganhar mais impulsão. A capivara está ali, ali em direção ao rio né, para poder tentar fugir do predador. Assim os seres vivos eles é, se adaptam às condições ambientais em busca de alimentos ou por reprodução, né, ou até mesmo para poder é, se adaptar ou é, se relacionar com essas alterações que o ambiente tem e que o homem vem, é, digamos assim, levando, né trazendo para esse ambiente essas várias mudanças né, ambientais e climáticas. Então é sobre isso que nós vamos estudar em ecologia. Vejam aí que Ernst Haeckel foi um biólogo alemão que criou em 1866 o termo ecologia, do grego oikos que significa casa ou habitar e logos que significa estudo. Ele foi o primeiro a usar esse termo para descrever o estudo das relações entre os organismos e seu ambiente. Lá na ecologia, né, no estudo da ecologia, que é uma área da biologia que faz esse estudo né, das relações entre os organismos e o ambiente onde eles vivem, né, em razão das interações. Entre esses seres vivos, né? como, como eu falei, do ambiente em que eles vivem, no ambiente em que eles vivem, seja a água, solo ou na atmosfera, considerando tanto os componentes bióticos, e aí nós temos que o significado de componentes bióticos são aqueles seres vivos, né? Como, como aqui, ó. É, o, o, o significado né, do termos bióticos são os organismos vivos ou os seres vivos, ou também relacionados às componentes abióticos. Em relação aos componentes abióticos, nós já temos que fazer uma relação a todos aqueles que não têm vida. Eles não sendo vivos, como exemplo, nós temos o clima, o solo, a água, como um conjunto de moléculas e um conjunto de átomos. Então, nós temos nessa relação, que é alvo de estudo da ecologia, tanto os componentes bióticos quanto os componentes abióticos. E aí é que nós temos os níveis de organização na ecologia. Esses níveis de organização na ecologia, ele é dada a uma relação de complexidade que há nesta relação entre esses seres vivos e o ambiente? Nós vamos iniciar aqui pelo organismo e nós temos aqui uma bonita arara né, representando esse ser vivo. Poderia ser uma bactéria, poderia ser o homem, poderia ser uma planta? Sim, todos os seres vivos eles vão iniciar esses níveis de organização, ele inicia com o indivíduo. O organismo, o conjunto desses indivíduos que pertencem a uma mesma espécie vão compor aqui uma população, e aí vocês já estão vendo várias araras, o conjunto de populações, e aí nós já temos: pode ser uma população de arara, uma, uma população de vários é, indivíduos que compõem ali uma espécie de planta, ou peixes, enfim. Todos estes, essas várias populações vão compor a comunidade. O conjunto de comunidades vão compor os ecossistemas e esses vários ecossistemas, seja numa região ou ecossistemas mundiais, vão formar os biomas, tá? Os vários biomas, por exemplo, no Brasil nós temos seis biomas brasileiros e também tem biomas que compõem outros. Outros, é, é, outros continentes, esses vários biomas vão compor a biosfera. Nós temos aí então uma complexidade, como vocês podem aí observar, né? puderam observar neste, digamos, organograma que eu apresentei para vocês, que em todos os ambientes onde, por exemplo, nós estamos inseridos, né? nós fazemos parte né, desta comunidade ali, por exemplo, nós seres humanos, o indivíduo, o conjunto de indivíduos da espécie humana vão formar uma população, é por isso que nós ouvimos aí a população que mora numa cidade né, em específico. Várias populações compõem de espécies diferentes, vão compor a comunidades e assim sucessivamente, como eu apresentei para vocês. É, nós vamos a partir de agora é, ver cada um destes e eu quero deixar muito a recomendação para vocês que estes conceitos todos que nós vamos apresentar eles precisam ser estudados né? precisam ser fixados e é muito bom que você faça essas anotações aí no seu caderninho né? para que você possa então fixar esses conteúdos vamos ver aí o primeiro organismo é um conjunto de moléculas que funcionam como um todo mais ou menos estável, que exibe as propriedades da vida. Então, nós temos aí, aí como exemplo uma onça, uma orquídea, uma bactéria, né? um fungo que está sendo representado no pão. Né? Então, são apenas exemplos. Todos os indivíduos que estão na superfície da Terra, na biosfera, eles... É, têm um conjunto de propriedades ali, né? são formados por células, que assim é o que caracteriza os seres vivos, e eles possuem necessidades ali para sua sobrevivência, para a manutenção da sua vida. Tá? Os organismos, eles são então. Qualquer estrutura viva, como planta, animal, fungo, protozoário ou bactéria, e é capaz de sobreviver e se reproduzir. A importância da adaptação e da sobrevivência, né, como parte dessas relações que eu comentei com vocês, junto com o ambiente. Porque, para que eles possam sobreviver e reproduzir, eles é, é, precisam se adaptar às condições ambientais onde eles vivem, tá? Esses organismos, eles são ali é, representantes de várias espécies, e aí nós temos o conceito também de espécie. Lembro vocês que. Todos os indivíduos, né, organismos, eles vão compor uma espécie, eles têm uma denominação de um nome científico. Né, e esse nome científico ele vai ali caracterizar uma espécie. Vamos ver. A espécie é um grupo de organismos com características genéticas e semelhantes, capazes de cruzar entre si e gerar descendentes férteis. Então nós temos aí várias a representação da espécie humana, uma representação de uma espécie de planta, uma arara e aí um, um caranguejo, por exemplo. Então são todos eles compõem uma espécie, tá? As plantas existem várias espécies, as araras existem várias espécies, o caranguejo ali existem várias espécies, assim como Vários outros exemplos podem ser encontrados aí na natureza, tá? No o, da espécie ele tem ali um, um, uma denominação específica dessas características genéticas que o indivíduo tem, indivíduo possui e deixo aí. Claro que ele tem que ter esses indivíduos, tem que ter a capacidade de cruzar entre si e de se reproduzir, gerando descendentes férteis, para que eles então possam ser com parte, né, Considerados como parte de uma mesma espécie. O conjunto de espécies, né? De vários, de um, de vários indivíduos de uma mesma espécie, melhor dizendo, vão compor a população. Vamos lá. Que a população é um conjunto de organismos de uma mesma espécie que vivem em uma determinada área e num determinado período de tempo. As populações podem ser de animais, plantas, fungos, algas, protozoários e bactérias, e, esses, e essas populações elas podem estar também. É, na, no ambiente terrestre, no ambiente aquático, na atmosfera, enfim, nas mais profundezas dos oceanos né? ou lá no topo das montanhas. O ambiente em que eles estão é, são os fatores que vão afetar tanto o tamanho ou a dinâmica dessa população. Como é que elas vão estar? Interagindo e se relacionando neste ambiente onde elas vivem. O conjunto de populações de uma mesma espécie, né, que no caso vão compor populações de espécies diferentes, vão formar comunidade. Veja aí, a comunidade é um conjunto de seres vivos de diferentes espécies que coabitam numa mesma região em um determinado período de tempo ocorrem várias interações ecológicas como competição, predação, entre outras. Por que essas interações ecológicas elas vão ocorrer? Porque eles necessitam, né, sobreviver. Eles necessitam se reproduzir. Então eles podem competir, né, por, é, no, na reprodução. Entre a fêmea que está no ambiente, eles podem competir por alimentação se esse recurso está escasso, né? não tem alimento para todo mundo. Então, eles não vão mais é, ter uma relação harmoniosa, digamos assim. Eles vão começar a competir, vão começar a, a predar, né? a ser pre predador de outros indivíduos para que eles possam, então. Sobreviver. Nós temos aí outros conceitos relacionados à comunidade e esses conceitos nós temos aqui como biota ou biocenose e também biótopo. Ele é um, biota ou biocenose aqui é que o primeiro, né? Ele é um conjunto de comunidades que habitam um biótopo ou seja, uma região com condições regulares para a existência de uma comunidade animal ou vegetal. Tá bom? E o biótopo é o local onde ocorre essa biocenose, né? onde é que esses indivíduos que compõem ali uma comunidade, eles habitam. Então nós temos aí outros conceitos, como eu comentei para vocês, né? é necessário fixar esses termos, e os seus significados, para então você conseguir diferenciar, né? conseguir ali relacionar um termo ao que ele significa. E sempre coloquem como exemplos né? o seu entorno, onde você vive, né? para que então você possa facilitar né? essa fixação desses conteúdos. Tá bom? Vamos ver aí um outro que é sobre habitar, é o local onde vive uma espécie. Né? Temos como exemplo aí um pirarucu. Um pirarucu, ele vive em um ambiente aquático, em águas né, com pouca, pouca correnteza. Então, essa característica é onde o pirarucu é encontrado. Esse é o habitat. Um arara um outro exemplo uma arara ela sobrevive ela mora né uma espécie que mora lá no local é, nas árvores no topo das árvores então você não vai ver araras andando no solo você vai ver araras lá no topo das árvores lá é o habitat dela tá bom você vai encontrar é, alguns sapos que você encontra em uma num fundo de digamos assim numa floresta num com determinada característica só ali ele é encontrado ali é o seu habitat ele não é encontrado no topo das árvores então cada espécie tem o seu local específico onde ele é encontrado esse é o habitat tá bom outro conceito é nicho ecológico nicho ecológico é o papel ecológico de uma espécie numa comunidade o nicho ecológico inclui o modo de vida da espécie neste local onde vive. Olha aqui, ó, vou até grifar aqui, ó, O modo, o como, quais os comportamentos que ele tem, né? Quais são os hábitos alimentares, como se ele se reproduz, Tá? Os seus predadores, as suas estratégias de sobrevivência, então todos esses é o modo de vida dele naquele determinado local tá? e assim é chamado de nicho ecológico. Então, novamente, todo espécie ele tem ali um habitat né? e um comportamento dentro daquele habitat. Ok, vamos agora ao outro conceito de ecossistemas: é o conjunto de seres vivos e não vivos que habitam uma determinada área, as relações entre eles e a interação destas comunidades com o ambiente onde vivem. Olha, aqui eu vou grifar para vocês: ó, oh, conjunto de seres vivos e não vivos. O que, que eu quero dizer aqui? Os componentes bióticos e os componentes abióticos. Então, eu já estou aqui me referindo às espécies que, que vivem nesse local e qual é o tipo de solo, por acaso vegetação, se tem escassez ou não de água naquele ambiente. Então, eu tenho ali um ecossistema. Tá? E esses ecossistemas, eles também incluem as comunidades de organismos e os seus fatores abióticos ali do ambiente. Então, os componentes bióticos, como eu venho, comentei com vocês, englobam todos os seres vivos, como plantas, animais, micro-organismos, tudo que é ser vivo que está no ambiente. E os componentes abióticos, né? Eles referem-se aos elementos não vivos, e aí nós temos o ar, a água, o solo, os minerais, enfim, todos estes elementos não vivos que compõem o ambiente. E aí, nesta ilustração, nós, é, digamos assim, resumimos bem para vocês quais são o, o, esse conceito de ecossistema. Então, nós temos os componentes bióticos, que são todos os seres vivos né, de uma comunidade biológica em um determinado lugar, e os componentes abióticos, e aí, olha, água, iluminação, temperatura, né, todos esses são os vários fatores imprescindíveis né que fazem com que aqueles seres vivos continuem sobrevivendo. Imaginem vocês que se em um ambiente todos mudar drasticamente as condições né é, dos componentes abióticos de um determinado lugar, estes indivíduos vão sofrer as interferências ali naquele ambiente onde eles vivem as suas interações né? então, é muito importante para que mantenha ali a manutenção do ecossistema, tá bom? Vamos continuar vendo né, entre os nossos vários conceitos aí de ecologia, e nós temos mais um que é bioma. É o conjunto de vida vegetal e animal que se caracteriza por um tipo principal de vegetação e animais típicos, tá? De um determinado lugar, né, numa região, e que pode ser identificada em nível regional. Tá? Então, como comentei com vocês, nós temos no Brasil aí, no mundo, vários biomas e no Brasil também vários. Biomas. Vamos ver aí que no, no mundo né, nós temos as pradarias, que é aquele conjunto de gramíneas, né, que em extensas planícies. Nós temos as savanas, que além das gramíneas já tem é, arbustos né, neste ambiente. Tem as tundra, a tundra, a taiga ou floresta boreal. A floresta temperada, nós temos aí entre os biomas mundiais o deserto, e também temos aqui na nossa, na nossa região, no Brasil, a floresta tropical. E dentro do Brasil, nessa floresta tropical, nós temos a Amazônia nós temos ali a Mata Atlântica e outros tipos também de, de ambientes né de biomas como o cerrado como a caatinga como o Pantanal como o pampa então estes vários biomas eles compõem ali no seu interior um conjunto de componentes bióticos que são seres vivos característicos animais e plantas daquele lugar daquela região e também componentes abióticos este conjunto né, são formados formam os ecossistemas Tá? Então vamos ver aí que ainda né, estamos comentando sobre os biomas, que são um conjunto desses ecossistemas, são definidos por condições geográficas e climáticas né, semelhantes e pelos mesmos processos de formação da paisagem, o que resulta numa diversidade de flora e fauna própria. Tá? Então, né, nos biomas, nós temos aí todas as condições né, de Desculpa, dos biomas que eu comentei, mas eles estão todas as condições de vida dos seres vivos aí e eles vão formar a biosfera, né? A biosfera, ela é formada pelos vários biomas que compõem ali o planeta Terra, né? Então, em qualquer parte do planeta Terra onde exista a vida, este ali é uma parte da biosfera, é uma interconexão de todos os ecossistemas do planeta. Então vamos lá, se nesse planeta Terra, nesse planeta Terra que vocês estão vendo aí, então vocês estão vendo essa parte em azul, são os grandes oceanos, né? desde a profundeza ali, o mais profundo dos oceanos, aqueles é, seres vivos abissais, ali tem vida? Compõe uma parte da biosfera. E aí nós temos também, que vocês estão vendo aí no planeta Terra, a parte terrestre. E no mais alto, né? no, mais, no maior é, ponto né? de altitude, numa montanha que se tiver gelo e tiver vida, ali também compõe, né? faz parte. Da biosfera. Então, todos esses biomas terrestres, com todos os seus ecossistemas, ali que incluem as comunidades, as comunidades que incluem várias populações né, de, de espécies e organismos, essas populações que incluem vários indivíduos com características. Né, é, semelhantes entre si, que têm a capacidade de se reproduzir e gerar descendentes férteis, né, que são as espécies, ali e todos estes estão ali presentes na biosfera. E esses seres vivos eles fazem interações ecológicas também entre si. Vamos ver que as interações ecológicas elas ocorrem entre os seres vivos de uma comunidade. Estas interações né, elas podem ocorrer tanto entre indivíduos de uma mesma espécie, e aí elas são chamadas de intra-específicas, né, porque é dentro, intra, entre indivíduos de uma mesma espécie, ou entre indivíduos de espécies diferentes. Então, se há espécies diferentes. Ela é inter tá? Então, inter entre espécies diferentes. Vocês devem também prestar atenção nestas é, nesses prefixos, né? Nos sufixos. Então, aqui nós temos os prefixos intra e inter, né? Específicas. Então, esse, eles já nos ajudam a ter uma interpretação do significado. As interações ecológicas determinam as relações dos seres vivos entre si e o meio em que habitam para sobreviverem e se reproduzirem. E eu iniciei a nossa aula apresentando ali uma relação né, de vários. Num ambiente, numa praia, em que tinha uma onça, uma capivara, tinha floresta, tinha né, ali o solo onde. Onde eu estava pisando, vamos ver aí que é uma representação de interações, interações ecológicas. Então, a onça, ela é o predador, né? ela é uma espécie predador e se alimenta de uma outra presa. Se alimenta, por quê? Porque ela precisa sobreviver. Então, a presa, no caso a capivara, precisa fugir. Aí é que estão tá as relações, as interações ecológicas. Que há dentre estes indivíduos. Se a capivara não tiver a capacidade de fugir né, da onça, ela vai servir de alimentação, ela vai ser uma presa para o predador. E aí ela não vai se reproduzir, não vai chegar à sua fase adulta, não vai se reproduzir naquele ambiente. Então, esses são processos de adaptação, são processos de interações ecológicas que ocorrem em Todos os ecossistemas. Né? Ao nosso redor. Nós não estamos percebendo, mas eles ocorrem entre si. E aí nós temos outras interações ecológicas também. Vejam aí, competição. Organismos competem por recursos limitados como alimento. Compete para alimentação? Competem sim, né? eles brigam por isso, por água e por espaço. No mutualismo é uma outra interação. Ecológica, né? Os ambos se beneficiam, por exemplo, abelhas e flores, eles se beneficiam, né? Ou a, as flores dão néctar, as abelhas vão lá, né, e polinizam e também tem seus recursos ali para a colmeia. Comensalismo: no comensalismo, um se beneficia, um indivíduo se beneficia sem prejudicar o outro, por exemplo, as orquídeas se beneficiam em estar. Nas árvores, né, apoiadas, apenas apoiadas nas árvores. Né, e as, para as árvores não tem ali uma, uma, um benefício né, a presença da orquídea nela, mas para a orquídea é muito bom porque ela está mais próximo da luz. Temos uma outra relação aqui, o parasitismo. Um indivíduo se beneficia às custas do prejuízo de outro. Então, os carrapatos. Eles são parasitas dos cachorros, por exemplo, aqui dos mamíferos. Né? Então, esse é um processo de parasitismo. E também nós temos os ciclos biogeoquímicos, que são processos naturais que ocorrem na natureza para garantir essa circulação de nutrientes, né? desde a, a, em todos os seres vivos que é, estão presentes na superfície da Terra. Tá? Então, os principais ciclos biogeoquímicos são os ciclos do oxigênio, do nitrogênio, o ciclo do carbono e o ciclo da água. São muito importantes para dar suporte à sobrevivência de todos os seres vivos e as suas interações com o ambiente onde vivem. Esse foi o assunto da nossa aula de hoje. Música